Olá pessoal, boa tarde, a paz do Senhor, estamos aqui em mais um programa Restaurando Vidas. É um feriado prolongado, mas nós estamos aqui ao vivo, temos que trabalhar. Que Deus te abençoe aonde você estiver, se você for viajar, já estiver viajando, que Deus te abençoe. Vai mandando um zap aí, convidando o pessoal para estar assistindo o nosso programa, porque eu vou estar pregando ao vivo daqui a pouco, ok? Então, antes de deixar um texto para sua meditação e antes da pregação, eu quero te avisar que esse final de semana, né, às 9:30 da manhã no domingo, nós não teremos culto hoje à noite, né, mas amanhã, domingo pela manhã, às 9:30 da manhã, nós teremos a grande escola dominical. E à noite, às 19 horas, nós teremos o grande culto da família. O nosso endereço é Rua Tibiriçá 269, Centro de Serraria, atrás ali do supermercado Clube de Campo, do Banco Itaú. Nós estaremos ali esse final de semana, às 19 horas no domingo, um culto poderoso da família, onde Deus pode mudar a sua história, ok? Esse mês, né, o mês de março, o mês de abril, foram meses assim bem trabalhosos. Nós fizemos o aniversário da restauração, fizemos o retiro e tivemos bastante festividades lá na igreja. Nossa, foi maravilhoso o que Deus fez esse mês. Eu quero agradecer a família Restauração, que tem sido um canal de bênção, né? Deus tem abençoado o nosso ministério e estamos aí trabalhando para que Deus restaure vidas e opere milagres extraordinários, ok? Antes de nós ouvirmos um louvor, eu quero deixar alguns versículos para a sua meditação. Preste bem atenção no que Deus tem para falar para você nessa tarde. Tudo tem o seu tempo determinado, e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou, tempo de matar e tempo de curar, tempo de derribar e tempo de edificar, tempo de chorar e tempo de rir, tempo de plantear e tempo de saltar, tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntar pedras, tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar, tempo de buscar e tempo de perder, tempo de guardar e tempo de deitar fora, tempo de rasgar e tempo de cozer, tempo de estar calado e tempo de falar, tempo de amar e tempo de aborrecer, tempo de guerra e tempo de paz. Podemos entender nesse texto de Eclesiastes, capítulo 3, que há um tempo determinado para todas as coisas. Há um tempo determinado para todos os propósitos debaixo do céu. Eu não sei que milagre você está esperando, eu não sei qual mudança você está esperando na tua vida, mas eu creio que o tempo de vitória já está chegando. Nós vamos ouvir um louvor nesse momento com o Hillsong e em seguida eu estarei voltando para pregar a palavra do Senhor. Enquanto isso, manda um zap para os seus amigos para nos assistir, que daqui a pouco eu vou estar voltando ao vivo pregando a palavra do Senhor. Separe aí o seu copo com água, a sua garrafinha com água. No final eu estarei fazendo a oração da fé, a qual Deus pode mudar a tua vida sim. Mesmo sendo um feriado prolongado, Deus não está amarrado a tempo e nem a dias e nem a horas. Ele pode liberar o teu milagre esse final de semana sim, ok? Eu te aguardo daqui a pouquinho, convide aí os seus amigos. Vamos ouvir um louvor nesse momento. Que Deus te abençoe, valeu! I'm living as a sacrifice for you.
David. I love listening to the Psalms of David, the man that God called was very, very close to his own heart. It's entitled The Lord's Wonderful Love. And he writes from that perspective as his worship and praise is a response to the great love of God. And he says, "With all my heart, I praise the Lord. And with all that I am, I praise his holy name. And with all of my heart, I praise the Lord. I will never forget how kind he has been. The Lord forgives us our sins and heals us when we are sick and protects us from death. His kindness and love are a crown on our heads. And each day that we live, he provides for our needs and gives us strength of a young eagle. For all who are ill-treated, the Lord brings justice. He taught his law to Moses and showed all of Israel what he could do. For the Lord is merciful, he is kind, he is patient, and his love never fails. The Lord won't always be angry and point out our sins, and he doesn't punish us as our sins deserve. For how great is God's love for all who worship him, greater than the distance between heaven and earth. How far has the Lord taken our sins from us? Further than the distance from the east to the west. So how great is God's love for all." Amen, church. Amen. Thank you.
Isso aí, pessoal, é maravilhoso esse Ministério de Louvor, o Hillsong. Você acabou, não sei se você pôde aí observar a letra, né? Que mensagem forte que esse Ministério de Louvor passa para todos nós, né? A nível mundial. Então, que Deus continue abençoando o Ministério de Louvor Hillsong. São palavras assim profundas. Deus verdadeiramente usa esse ministério de uma forma especial. Então é isso aí, querido. Eu creio que você está convidando o pessoal para estar assistindo aí o nosso programa. Separe aí o copo com água, porque no finalzinho eu vou estar fazendo a oração da fé. Coloque a garrafinha com água, a jarra de água, o tambor de água. Não tem problema, que nós vamos abençoar tudo, ok? Você, então, eu já dei os recadinhos no começo do programa, né? Que nós vamos estar lá no final de semana na restauração, somente no domingo, 9:30 da manhã, escola dominical. Você é nosso convidado. E à noite, às 19 horas, o grande culto da família, ok? Então, eu vou estar nesse momento pregando a palavra de Deus, aquilo que Deus tratou no meu coração para estar falando com você hoje, né? Eu creio que Deus vai tratar e vai te dar algumas respostas. Essa madrugada eu estava orando, falando com Deus, muito forte, e é um tempo de respostas. Deus, com certeza, estará respondendo você naquilo que você precisa, ok? Então vamos lá. O título da mensagem de hoje é: Só Deus pode acabar com a sua tempestade. Só Deus pode acabar com a sua tempestade. Eu vou estar lendo Lucas capítulo 8, versículo 22 ao 25. Esse é o nosso texto base, né? E diz assim: E aconteceu que, num daqueles dias, entrou num barco com seus discípulos e disse-lhes: Passaremos para outra banda do lago. E partiram. E, navegando eles, adormeceu. E sobreveio uma tempestade de vento no lago, e o barco enchia-se de água, estando eles em perigo. Versículo 24. E, chegando-se a ele, o despertaram, dizendo: Mestre, mestre, estamos perecendo. E ele, levantando-se, repreendeu o vento e a fúria da água, e cessaram, e fez-se bonança. Versículo 25. E disse-lhes: Onde está a vossa fé? E eles, temendo, maravilharam-se, dizendo uns aos outros: Quem é este que até os ventos e a água manda e lhe obedecem? Então, é muito forte o que eu vou estar falando com você nesse momento, né? O título da mensagem é: Deus pode acabar com a sua tempestade. Primeiro ponto, para falarmos sobre tempestade, precisamos entender o que significa tempestade. Tempestade significa agitação violenta. Tempestade significa agitação violenta. Há vários tipos de tempestades. Nós vamos estar falando sobre a tempestade que os discípulos passaram com Jesus dentro do barco. Mas hoje nós encontramos vários tipos de tempestade. Por exemplo, o nosso país está passando por uma tempestade enorme. Nós vemos aí o que está acontecendo na política do nosso país, no governo do nosso país. É uma tempestade que nós não sabemos quanto tempo irá durar. Nós vimos aí o processo de impeachment que está em andamento, várias coisas estão acontecendo, e você vê que quanto mais se cava, mais coisas aparecem, né? E aí é uma tempestade que o nosso país está vivendo. Mas
nós devemos colocar o nosso país, o governo do nosso país, é o que eu ensino para a minha igreja, nas mãos de Deus. Porque toda autoridade é constituída por Deus. Então autoridades são problemas que nós devemos colocar na mão de Deus e Deus vai resolver. Mas eu vou pegar por um lado familiar, né, sobre as tempestades, porque nós podemos passar por tempestades espirituais, tempestades familiares, tempestades financeiras, que é a que todo mundo está mais passando no momento. Então, tempestade espiritual, tempestade familiar, tempestade financeira, tempestade na área da saúde, na área emocional, na área sentimental. Então, na área profissional, são várias áreas, todas as áreas das nossas vidas estão sujeitas a tempestades. Mas o que nós precisamos entender é que Deus, Ele está disposto a nos ajudar na tempestade. O porquê que Deus está disposto a nos ajudar na tempestade? Porque toda tempestade faz com que a pessoa envolvida por essa tempestade perca o total controle. Nós não temos o controle quando estamos no meio de uma tempestade. Se nós olharmos até na internet, nós vamos ver aí o que aconteceu essa semana, até no Equador aí, essa semana que passou, né? Aquele terremoto. Terremoto, maremotos, tsunamis, vendavais, né? Várias tempestades que as autoridades não conseguem ter controle. O povo não consegue ter controle sobre uma tempestade. Ninguém consegue parar um tsunami. Ninguém consegue parar um terremoto. É só Deus que está no controle de tudo isso. Aí, às vezes, você pode me perguntar, poxa vida, por que Deus permite isso? É a vontade permissiva de Deus. Deus permite, é a natureza. Mas também existe a vontade soberana, né? Quando Deus fala, não acontece, não acontece. Essa semana, por exemplo, nós tivemos aquele acidente lá no Rio de Janeiro, com aquela ciclovia caindo, né? A onda do mar veio, bateu, conseguiu levantar aquela ciclovia, a ciclovia caiu e teve ali um acidente. Não foi coisa boa. Lógico que há várias falhas, estão investigando, mas o poder da natureza, ela é incontrolável, nós não temos como controlar. Então a tempestade é uma agitação violenta, ela nos tira do foco. A tempestade, quando a gente entra nela, nós não conseguimos ter o controle. Ninguém consegue falar, eu vou controlar essa tempestade, não tem como. E nós vamos falar de uma tempestade, e eu vou tratar na teoria, na teologia, o que aconteceu aqui com os discípulos de Jesus, e vou trazer para os nossos dias. Porque mesmo com essa agitação violenta, mesmo com essa tempestade em evidência, Deus pode mudar a tua história. Deus pode fazer de você um vencedor. Pastor, mas eu estou com a minha família doente. Pastor, eu estou com meu familiar preso. Pastor, eu estou com meu familiar desempregado. Pastor, eu estou passando por tantos problemas. São tempestades. Mas nós vamos ver nesse texto que Jesus tem o controle sobre a tempestade. E se você deixar Deus agir na tua vida, você vai cantar o hino da vitória, porque Deus é Deus. Tremendo, maravilhoso, onisciente, onipresente e onipotente. Ele tem o controle de tudo. Nós precisamos deixar Deus ser Deus nas nossas vidas. Você acabou de ouvir o louvor. Você viu que as letras são maravilhosas. Deus nos comprou, mandando seu filho Jesus na cruz. Será que ele vai deixar a gente sofrer a tempestade, largar a gente na tempestade? Tempestade que nós causamos. E quando nós causamos as tempestades, aí é problema. Mas às vezes Deus permite a tempestade e nos leva para a tempestade. É o que você vai entender agora no que eu vou te ensinar hoje. Aprenda. Deus está no controle de tudo. E somente Ele pode acabar com essa tempestade. Só Ele pode abrir a porta do emprego. Lógico, você tem que se preparar. Você tem que se estudar. Você tem que estudar. Você tem que entregar o currículo. Você tem que correr atrás. A tempestade está aí. Que nem os discípulos poderiam falar, meu, já estou na tempestade, acabou. Vou morrer. Tomba barco. Tomba. Não, eles lutaram. Só que eles viram que não conseguiam vencer a tempestade. Por isso chamaram Jesus. Eu quero que você entenda isso. Mesmo na tempestade, você precisa orar, jejuar, vigiar, consagrar.
Você precisa estar atento a esses pontos. Olha só o que diz o texto. Lucas 8:22. E aconteceu que, num daqueles dias, entrou num barco com os seus discípulos e disse-lhes: passemos para outra banda do lago. E partiram. Detalhe interessante. Você acha que Jesus não sabia que ia ter uma tempestade? Jesus tinha duas naturezas: a divina e a humana. Como natureza divina, ele sabia que ia ter uma tempestade lá na frente. Então, o que eu entendo aqui é que às vezes o próprio Jesus te leva para a tempestade, para te tirar da zona de conforto. Às vezes o próprio Deus permite, nos coloca na tempestade, para nós sairmos da zona de conforto. Porque quando tudo está bem, a gente esquece de orar, a gente esquece de vigiar, a gente esquece de jejuar, a gente esquece de pegar na Bíblia para meditar. Então, o que eu entendo nesse versículo é que Jesus colocou os meninos no barco e falou: olha, passemos para outra banda do lago. Jesus sabia que ia ter uma tempestade no meio do caminho, porque ele é onisciente, ele é onipresente, ele é onipotente. E aí diz o texto, Jesus falando: passemos para outra banda do lago, e partiram. Então o próprio Jesus levou os meninos dentro daquele barco para uma tempestade. Mas tudo que Deus faz na nossa vida tem um propósito. Tudo que Deus permite na nossa vida tem um propósito. Então, o primeiro ponto, às vezes o próprio Jesus vai levar a gente para a tempestade. Outra coisa, se Jesus te leva, você precisa entender isso, se Jesus te leva para a tempestade, é porque ele tem poder para te livrar dela. Se Jesus está permitindo uma tempestade na tua vida, é porque ele tem poder para te livrar disso. E outro detalhe interessante, ó. E aconteceu que num daqueles dias entrou num barco com os seus discípulos. Esse "com os seus discípulos" aqui é algo interessante. Eles obedeceram a Jesus Cristo. Primeiro ponto para nós sermos vencedores numa tempestade é obedecer à voz de Jesus Cristo. Porque aqueles que obedecem às ordens de Jesus Cristo, eles podem ter certeza que Deus vai livrá-los da tempestade. Porque aqueles que obedecem a Deus, ele tem garantia da presença de Deus em qualquer situação. Seja situação de tempestade, de não tempestade. Porque com a presença de Jesus podemos entrar em qualquer tempestade, pois ele estará conosco e nos garante a vitória. Quando nós causamos a tempestade, o que que faz causar a tempestade? Os nossos erros, os nossos pecados, as nossas palavras de murmuração, as nossas palavras de derrota. Com essas palavras, nós causamos tempestades. Com as palavras contrárias que nós profetizamos, porque nós falamos as maiores besteiras quando estamos em tempestade. Porque a tempestade nos deixa nervoso, a tempestade nos deixa irado. Aí quando a gente está irado, nervoso, a gente perde o controle. Lembrando lá no começo, toda tempestade faz com que a pessoa envolvida perca total controle da situação. E quando a gente está numa tempestade, a gente fala besteira, a gente fala bobeira, fala coisa que não era para falar, declara coisa que não era para declarar. E aí nós somos o que nós profetizamos. Então, às vezes, nós causamos a tempestade. Aí Deus permite. Vamos ver até onde ele vai. Já que ele causou, já que ele profetizou, já que ele escolheu pecar, já que ele resolveu fazer tudo ao contrário, aí nós causamos a tempestade. Mas eu estou chamando a tua atenção porque foi Jesus que colocou os meninos no barco e os meninos obedeceram, entraram, e o próprio Jesus levou eles para uma tempestade. Quando é Deus que permite a tempestade e te leva para a tempestade, é vitória garantida. Você vai entender o porquê que Deus diz. Deus quer provar a nossa fé, Deus quer testar a nossa paciência, Deus quer testar a nossa fé. Então os meninos entraram no barco porque Jesus mandou. E Jesus falou: vamos para o outro lado. E partiram segundo a ordem de Jesus. Então quando Deus manda você fazer, quando Deus pede para você fazer, é certeza de vitória. Ele está na frente. Ele é a garantia de sucesso para mim e para a tua vida. Ele é a garantia de que vamos vencer essa tempestade. Olha o que diz o versículo 23. E, navegando eles, adormeceu. Jesus adormeceu. Entra aí agora a natureza humana. Jesus dormiu. Jesus teve fome. Jesus chorou. Jesus teve sede.
Jesus teve sono, natureza humana, duas naturezas, lembrando que Jesus tinha a divina e a humana, ok? Então, o que aconteceu? E navegando eles, adormeceu. Quem adormeceu? Jesus. E sobreveio uma tempestade de vento no lago, e o barco enchia-se de água, e estando eles a perigo. Presta bem atenção, naquela região onde Jesus estava, tinha várias colinas, então o ar frio que precipitava das ravinas e colinas da área, encontrava o ar quente causando súbitas e fortes tempestades. Então eram tempestades constantes, ar frio com ar quente, misturando, causava tempestade. Mas detalhe interessante, naquele barco tinha homens experientes, eram pescadores. Mas até os homens experientes temiam esse tipo de tempestade. Sabe o que isso significa? Que não existe o bambambam. O que tem o controle da situação, eu sou bom, o pronto acabou, eu sou eu e pronto acabou, não. Na hora da tempestade, meu irmão, todo mundo treme. Na hora da tempestade, todo mundo fica preocupado. Então Jesus estava rodeado de homens experientes, que lidavam com o mar, sabiam se comportar. Mas até eles tinham medo das tempestades. Significa que não é a tua faculdade que vai resolver o teu problema. Não é o teu anel de teologia que vai resolver o teu problema. Não é a tua experiência fora do país, a tua formação fora do país. Anel não resolve o problema. O que resolve o problema é a aliança. Aliança com Deus, aliança com a sua família. Porque quando você está passando a tempestade, a aliança familiar, vocês se unem, conseguem vencer a tempestade unidos. Dividido, ninguém vence tempestade. E quando eu tenho aliança, quando eu estou unido ao meu Deus, Ele faz com que eu passe pela tempestade adorando a Ele. E consiga vencer, entenda isso. Você que está me ouvindo aí do outro lado da telinha, eu não sei qual é a tempestade que você está passando, não sei qual é o problema que você está enfrentando, que está tirando a paz, te deixando fora de controle. Jesus pode resolver o teu... Jesus estava no barco dormindo, não importa. O importante é Jesus estar dentro do teu barco. Ele estava cansado, normal. Mas ele estava dentro do barco. É isso que eu quero chamar a tua atenção. Quando Jesus está dentro do teu barco, vamos considerar a tua arca. O ano passado eu fiz em dezembro a campanha da família. E eu falei sobre Noé. Quando Deus está dentro da tua arca, acabou, meu irmão. Você passa pela tempestade, vai vencer. Vai balançar, mas não vai cair, porque Deus está contigo. Mas dividido não tem como vencer tempestade. Nós precisamos unir as nossas forças. Não só na tempestade, mas todo momento. Se una com a sua esposa, com seus filhos. Se una com o seu pastor, com o seu ministério. E, em primeiro lugar, se una com Deus. Acabou. O texto diz que ele adormeceu. Entendeu? Presta bem atenção. Os discípulos de Cristo realmente tinham a presença de Cristo no barco. E no mar também, porque ele estava lá durante a tempestade. Mas Jesus estava dormindo. Só que ajuda, se Jesus estava dormindo, a ajuda não veio imediatamente. Tudo tem um propósito. Porque quando, se Jesus tivesse acordado, tudo bem que ele é onisciente, mas entenda a reflexão que eu estou fazendo aqui com você. Se ele tivesse acordado, ele já via a tempestade vindo, falou, para aí, fica aí. Não, mas Jesus estava dormindo, Jesus deixou a tempestade chegar. Às vezes Jesus vai deixar a tempestade chegar para ver a tua reação. Hã? Olha só, nesse momento que Jesus estava dormindo, Jesus estava testando a fé e a paciência dos seus discípulos. Por quê? Porque isso torna a libertação ainda mais valiosa quando ela acontece. Então eu preciso ser paciente, eu preciso ter fé. Jesus estava dormindo, ele sabia de tudo. Ele estava vendo até onde ia a fé dos seus discípulos. Ele estava vendo até onde ia a paciência dos seus discípulos. Hã? Nós somos impacientes, nós queremos na hora. Ah, estou desempregado, eu quero emprego. Bate o pé no chão, eu quero. Eu quero isso agora, mas a gente o nosso tempo é diferente do tempo de Deus. Jesus estava testando a paciência deles, estava testando a fé deles. Mas Jesus estava no barco, sabe por quê? É porque na hora da tempestade nós ficamos impacientes, nós queremos o livramento logo. Nós queremos a solução logo.
Jesus estava dormindo, estava lá o barco balançando, tempestade, os cabras lutando, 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 lutando. Aí viu que não conseguiam, chamaram Jesus. Hã? Presta atenção, não sei quanto tempo você está na tempestade, mas quando vier o livramento de Deus é para a tua exaltação. Vão até te ver na tempestade, mas se você adorar na tempestade, Deus vai te tirar dela e todos vão ver a exaltação que Deus está te dando. Aprenda isso. Aprenda a suportar a tempestade adorando a Deus. Eu sempre falo na igreja que a águia é o único animal da terra que quando vê a tempestade vai para cima da tempestade. Todos os outros animais, quando a tempestade vem, eles correm. Mas a águia, ela vai para cima da tempestade. Eu sempre falo isso. Talvez você, poxa, o pastor está falando isso de novo. Mas como dizia o pastor, como diz o pastor Mike Murdock, quando você achar que o assunto está muito repetido, é sinal que você está começando a aprender. Isso é interessante. Então a águia vai para cima da tempestade, quando chega na tempestade ela sobe acima da tempestade, porque a tempestade cria uma massa de ar e ela consegue flutuar acima da tempestade. É o que Deus quer fazer com você, fazer você flutuar no meio dessa tempestade. Aí a tempestade vai passar e você vai ficar tranquilo. Então para de murmurar nessa tempestade que você está passando, para de reclamar nessa tempestade que você está passando. Começa a adorar a Deus e Deus vai te dar o livramento que você precisa. Ok? Aí o versículo 24 diz assim: e chegando-se a ele, o despertaram dizendo: mestre, mestre, estamos perecendo. E ele, levantando-se, repreendeu o vento e a fúria da água, e cessaram, e fez-se bonança. Diante da palavra, nós entendemos nesse versículo que diante da palavra de Jesus, todo o caos causado pela tempestade parou imediatamente. Basta uma palavra de Deus nessa tempestade que você está passando e ela vai parar imediatamente. Você que está desempregado, se você tiver fé e acreditar, logo nessa semana que vai entrar, depois do domingo você pode receber a ligação te chamando para uma entrevista. Você tem que acreditar. Fé é acreditar no impossível e no invisível. Você pode sair dessa situação essa semana, mas você tem que lutar, meu. Não quer lutar, só reclama, só murmura, não vai atrás dos sonhos. Presta bem atenção, diante da palavra de Jesus. Jesus acordou, falou: o que está pegando? É a tempestade, Jesus, é a tempestade. E Jesus falou: ei, tempestade, para. Quando Deus falar isso para a tempestade que você está vivendo, a vontade soberana e absoluta de Deus, e Deus vai falar: ei, tempestade, para que o meu filho vai cantar o hino da vitória. Acabou, mas adora. Não murmura, não reclama, adora. Isso revela o controle de Deus sobre a natureza. Lá no Antigo Testamento, a gente vê alguns textos que falam sobre o controle de Deus na natureza. Por exemplo, o Salmo 104, versículo 3 diz assim, ó: põe nas águas os vigamentos das suas câmaras, faz das nuvens o seu carro e anda sobre as asas do vento. Controle de Deus. Salmo 135, versículo 7 diz assim: faz subir os vapores das extremidades da terra, faz os relâmpagos para a chuva, tira os ventos dos seus tesouros. Controle de Deus. Sobre chuva, sobre vento, sobre tempestade, sobre a natureza, sobre orvalho, sobre sol, sobre chuva. Nós estamos aqui no estúdio hoje, com ar condicionado abençoado. Tá, o clima aqui está gostoso, mas quando eu sair eu vou ser fritado lá fora, porque o sol está de rachar a cuca. Bom para quem viajou, que está lá na praia, está curtindo o feriado, tem que curtir mesmo, aproveita. Mas Deus tem um controle. Se Deus quiser virar o tempo agora e mandar a chuva, Ele manda. Ué, os homens de Deus, Elias não profetizou, falou: meu, não vai chover. Por 3 anos e 6 meses não choveu. Aquele sol de rachar coco, aí Elias falou: meu, agora vai chover. Mas como vai chover? Como? Hã? É só Deus que tem o controle disso. Deus manda chuva a hora que Ele quer. Deus manda sol a hora que Ele quer. Por isso que diz lá nas emissoras de TV, que eu não vou ficar citando nenhuma aqui. Vou citar a TV Sinec. Nas emissoras de TV, ele está lá, previsão do tempo. É uma previsão. Porque às vezes o cara fala: meu, essa semana inteira vai chover e não chove. Ó, essa semana inteira é sol, aí vem chuva, aí
É porque o controle de Deus, o homem prevê, mas quem dá a definição, por isso que chama previsão. Não é definição, é previsão. Se Deus vai prever o chuva o tempo todo, aí Deus fala, meu, vou mandar o sol só para quebrar os caras. Deus está no controle de tudo. Então, presta bem atenção. Olha o que diz o livro de Naum, no Velho Testamento, capítulo 1, versículo 4, diz assim, ó. Ele repreende o mar e o faz secar e esgota todos os rios. Desfaleçam Bazã e Carmelo e a flor do Líbano se murcha. Controle de Deus. Deus abriu o Mar Vermelho e fechou. Deus abriu o Rio Jordão e fechou. Deus controla, Deus faz a flor crescer, murchar no seu tempo certo. Deus manda orvalho, Deus manda geleira em cima dos montes, derrete geleira. Igual já preguei aqui no Salmo 126. Então Deus tem um controle de tudo, meu irmão. Então Deus pode sim, se você permitir, Deus toma o controle dessa tempestade e vai dar um fim na hora certa. Então Deus tem poder. Porque esses versículos, esses três versículos que eu citei aqui do Velho Testamento, eles revelam o controle de Deus sobre a natureza, sobre toda e qualquer situação. Aí olha o que diz o versículo 25 para eu terminar. Agora de Lucas 8, 25 diz assim. E disse-lhes, onde está a vossa fé? E eles, temendo, maravilharam-se, dizendo uns aos outros, quem é este que até os ventos e a água manda e lhe obedecem? Quando Jesus pergunta para eles, onde está a vossa fé? É que Jesus estava repreendendo o comportamento de seus discípulos. Isso serve para nós também. Porque às vezes nós andamos com Jesus, andamos com Deus, temos a presença do Espírito Santo e nos comportamos como pessoas que não estivessem andando com Jesus. Porque a gente duvida do milagre. A gente acha que Deus não pode controlar essa situação, destruir essa tempestade, terminar com ela de uma vez por todas. Às vezes nós estamos dentro da igreja, fazemos campanha, jejuamos, consagramos, oramos, louvamos a Deus, mas às vezes duvidamos do poder de Deus, achamos que Deus não tem o controle da situação. Meu, os caras estavam com Jesus dentro do barco. Por isso que Jesus perguntou, onde está a vossa fé? Vocês não estão vendo que eu estou aqui? Vocês não têm fé? Vocês não já viram tanto de coisa que eu fiz? Profetiza a falência dessa tempestade em nome de Jesus. Fala, Deus, eu determino que eu vou arrumar emprego esse mês ainda, esse mês de abril. Senhor, eu determino que a minha família vai ser curada, essa tempestade vai passar. Senhor, eu estou profetizando o fim dessa tempestade, seja na área espiritual, familiar, financeira, conjugal, na saúde, no profissional, no sentimental, seja qual área for, determina. Em nome de Jesus, usa a tua fé e profetiza o fim dessa tempestade. Por isso que Jesus questionou, onde está a vossa fé? E é interessante isso. Jesus estava ciente da situação todo o tempo. Por isso eles puderam confiar em sua proteção. Pois ele era poderoso o suficiente para controlar os ventos e a onda do mar. Aí os discípulos ficaram maravilhados. Por quê? Olha que diz, quem é este que até os ventos e a água manda e lhe obedecem? Esse lhe obedecem é uma reflexão, sugere a resposta, considerando que Jesus controla a natureza. Olha só que frase que eu coloquei aqui, interessante. Quanto maior for o nosso conhecimento sobre Deus, maior será a nossa fé e o nosso livramento. Preste bem atenção, queridos. Deus, ele tem o controle de tudo. Você precisa aprender a ter fé em Deus. Saber que Deus pode mudar a tua história. Ok? Então acredita. Acredita que Deus pode mudar a tua vida. Quer ver um exemplo? Nós temos uma tempestade aí até segunda-feira. Fique com essa palavra aqui que eu vou pedir a tua ajuda agora. Eu vou colocar aí na telinha o número da conta da igreja, porque nós precisamos pagar a prestação do nosso prédio na segunda-feira. Presta bem atenção. Bem atenção no que eu vou te falar. Essa é a tempestade que nós temos esse mês. É o quarto gigante que nós vamos derrubar nesse ano de 2016. Então a tempestade nossa vai durar até segunda-feira. Eu creio que Jesus vai acalmar essa tempestade. Vai cessar essa tempestade segunda-feira. Segunda-feira nós precisamos pagar a prestação do nosso prédio. Tá aí, ó, Banco Bradesco, né? Igreja Evangélica Internacional da Restauração. Banco Bradesco, agência 0272.
dígito 0, conta corrente 155455, dígito 7, tal CNPJ da igreja 08.764.590/1000 ao contrário, traço 30, e uma frase muito forte: lance sua semente nessa terra fértil. Anote aí o número enquanto eu vou falando, porque é o seguinte: nós temos aí até o final do ano, né? São mais 10 prestações que estão faltando. A Real vai terminar em janeiro de 2017. Mas eu creio que até o final do ano nós vamos quitar esse prédio no nome de Jesus. Então, nós estamos precisando da tua ajuda. Você que pode fazer uma transferência para a conta da igreja. Você que pode aí na segunda-feira ir até o banco, lançar uma semente lá, né? Os dizimistas da restauração aí, os ofertantes da restauração, né, levarem as suas ofertas, seus dízimos, esse final de semana na igreja, no domingo, porque nós temos a prestação para pagar e eu creio que Deus vai nos honrar. Então, toda vez que você vê reforma na Bíblia, construção na Bíblia, Deus ele pede dízimos e ofertas. Então, querido, nessa tempestade que você está passando financeira, mas como eu vou lançar uma oferta? Como que eu vou dizimar nessa tempestade financeira? Aí é ato de fé. Deus tem prazer em abençoar uma pessoa que tem fé. E dízimo é uma ordenança de Deus, está tanto no Velho Testamento quanto no Novo. Não é só da lei. Abraão é antes da lei e Abraão já dizimava. Abel é antes da lei e ele já dizimava. Então, creio que você anotou aí, volta para mim aqui. Se você não anotou o número da conta da igreja, vai lá no YouTube, entra no programa TV Sinec, programa Restaurando Vidas, está lá todo final de programa, nós estamos colocando o número da conta, eu tenho 4 minutinhos aqui, então querido, para fazer a oração da fé e dar os agradecimentos aqui, lance a tua semente, porque a restauração é terra fértil, nos ajude, tá bom? Então nesse momento agora eu vou fazer a oração da fé, eu creio que você separou o copo com água, então coloque aí a mão no local da enfermidade e segura aí esse copo com água, a garrafinha de água, até o tambor de água que você colocou aí. Coloca a sua mão que eu vou fazer uma oração relâmpago. Eu quero fazer uma oração aqui especial para a dona Albertina Aparecida Caruso. É a mãe da Andréia aqui da TV Sinec. A Bíblia diz, Marcos 16, 17, que esses sinais seguirão os que crerem. Então eu acredito que Deus vai acalmar essa tempestade e você vai cantar o hino da vitória. Senhor Deus de poder, aqui estou, Pai, diante da tua presença para te engrandecer e te exaltar. Porque tu és tremendo, tu és maravilhoso e a tua palavra é fiel e verdadeira. E ela diz que esses sinais seguirão os que crerem. Isaías 53, versículo 4 diz que verdadeiramente ele levou sobre si as nossas dores e as nossas enfermidades. Muitas pessoas estão nos hospitais, Senhor, com a gripe H1N1, esse mosquito da dengue, meu Deus, que está causando desastre, é febre amarela, é zika vírus, é chikungunya, é um monte de coisa. Eu repreendo no nome de Jesus. Senhor, a dona Albertina Aparecida Caruso, vai de encontro, arranca essas dores na perna dela. Visita os ossos, o sangue, as células, as veias e opera um milagre especial. Eu estou falando de um Deus que cura. Então eu profetizo para todas essas pessoas que estão nos assistindo a cura, o milagre, a restauração, que ao tomar essa água, o milagre vai acontecer. Nós já estamos ouvindo testemunho de pessoas que ao terminar o programa, terminar a oração da fé, coloca água na enfermidade, ela é cessada. São sinais, sinais de que Deus tem poder para mudar a história. Então eu determino a falência dessa tempestade e a cura dessas pessoas que estão nos assistindo, seja em qual área for, no espiritual, no familiar, no financeiro, no conjugal, na saúde, no ministerial, no profissional, eu determino a falência dessa tempestade e declaro a cura e a restauração no nome de Jesus. Amém e amém. É o seguinte, eu já vou mandar os recadinhos aqui rapidinho, eu tenho um monte de coisa, certo? Tá aqui, ó, o papai tá assistindo, né, é o sogro, ok? Que Deus abençoe o meu sogro, a minha sogra, o presbítero João, a diaconisa, a Mari, a Leila e o Barba, que Deus abençoe vocês, nos veremos domingo na igreja. Missionária Karen, minha esposa, eu te amo. A Maluzinha que completou 1 ano essa semana, nós tivemos ali uma festa abençoada, onde foi o povo da restauração todinho. Eu quero agradecer ao povo da restauração e todas as pessoas que participaram e abençoaram. A restauração é uma igreja dizimista
E pessoas que lançam semente, lançaram as sementes no aniversário da Malu e foi uma bênção, foi uma festa abençoada. Janderson e Marcela, um beijo para vocês, né, os obreiros lá da restauração, o Beto, né, o Danielzinho, a Eula, o pessoal da Igreja Batista, Ministério Colheita, que legal, valeu que vocês estão assistindo. Quero mandar um abraço especial aqui pro pastor Oswaldo, a minha cobertura espiritual, e o meu amigão, William. Deus te abençoe, William, né, William, a Gabriele, o William vai ser papai, tá lá o Miguelzinho sendo gerado, logo, logo tá chegando aí, assim como vocês, William, abençoaram a minha vida, eu abençoo vocês também, né, o Dirceu, companheiro aí, o Leandro, das madrugadas aí, estamos orando, toda a Igreja Batista Ministério Colheita, que Deus abençoe vocês. Tá terminando aqui, mas eu preciso mandar um recadinho pessoal, bem abençoado. TV Cinec de São Paulo, Rodolfo, André e a Janaína que estão aqui comigo. A TV Registro, né, o Vale do Ribeira. A TV Santarém de Portugal. A TV Tuga de Portugal também. A TV Guaru, que é UHF de Guarulhos, está passando o nosso programa também. Todas as TVs, Argentina, Portugal, né, Chile, né, o pessoal lá dos Estados Unidos, que Deus abençoe todo mundo, um beijo no coração de vocês, nos veremos esse final de semana lá no Domingão, no culto da família às 19 horas, às 9h30 da manhã, grande escola dominical, que Deus abençoe o William, pastor Oswaldo, né, logo logo a gente se vê mais tarde aí, que Deus abençoe todo mundo, um beijo no coração, um final de semana abençoado, e eu profetizo e determino que ainda esse mês de abril acontecerá milagres extraordinários. Está chegando aí agora a Patrícia Marta, que Deus abençoe vocês, um ótimo programa para a Patrícia Marta e todos da família Restauração. Aos internautas, Deus abençoe, fui, valeu, tchau, tchau.